acompanha agora o programa Livre Pensamento. Obrigado pela audiência aqui na nossa rede Boa Nova de Rádio. Segunda-feira, começando a semana, e a semana começa bem, junto com este amigo querido, que para quem acompanha pela TV, no rádio, palestra, é o Paulo Henrique, mas é o mesmo Paulo Henrique de Figueiredo que a gente convive no dia a dia, tem essa oportunidade de trocar ideias, ter uma amizade, esse cara bacana e que tem trazido para nós, né, com suas pesquisas, seus estudos, muita coisa para a gente refletir. E hoje vai ser mais um dia desse, nesse livre pensamento, com toda a autonomia, Paulo Henrique de Figueiredo. Tudo bem, amigo? Olá, Alexandre. Olá, amigos que nos acompanham. É muito bom estar aqui de novo. Gosto sempre de conversar com você. A gente vai tendo um papo e os cabelos vão ficando brancos, né, Alexandre? Pois. Já vou comprar aquele que dizem que é bom, que você vai passando. Tem um shampoo aí que diz que você passou, você fica novo já há uns 20 anos. Então, começar. Mas tá elegante. Essas mechas aí estão elegantes aí. Tudo no lugar certo, tá legal. Paulo Henrique, meus amigos ouvintes e telespectadores da TV Mundo Maior, nós estamos pelo Facebook da TV Mundo Maior. Você pode nos ver por ali. TV Mundo Maior também, tvmundomaior.com.br e pela Rádio Boa Nova. Aplicativo quem tem, se não tem, baixe, porque é muito bacana ouvir em qualquer lugar que você estiver tendo internet, você ouve o aplicativo, né? O nosso telefone para você participar, mandar sua mensagem sobre o tema que nós vamos conversar é o 996433827. 996433827, telefone do ouvinte, 0800-979-5011. 0800-979-5011. E conosco, essa equipe fiel, fazendo acontecer esse trabalho lindo, tem Rogério Palma, tem também a Fernanda Lima. Parabéns pelo seu dia, mulher. Fernanda Lima, que é uma das que eu mais admiro, tenho muito carinho. E todas as mulheres que estão vindo, as mulheres que trabalham no time FEAL, né, como a gente chama, todas, o nosso abraço e todo respeito e carinho. Também tem a Thelma Ribas no telefone, parabéns, Thelma, né, que está aí cobrindo férias de Margaret Papinelli, que a gente mandou abraço também, está descansando. Também a Letícia Lopes, com as redes sociais. E assim nós vamos indo, e a Regina Prata, né, na produção, também conosco. Parabéns a todas as mulheres pelo dia de hoje e de sempre. 0800-979-5011, sendo ouvinte. Paulo Henrique, vamos falar... Alexandre. Sobre animais? Pois não, pode falar. Queria falar uma coisinha sobre o Dia da Mulher. Opa, vamos... Eu queria dizer o seguinte, tem gente que diz assim, por que Dia da Mulher, é todos os dias, não tem o Dia do Homem, são conversas um pouco sem sentido, né? O Dia da Mulher, o Dia da Consciência Negra, todos esses dias eu acho de fundamental importância, eles têm que existir enquanto existirem diferenças sociais, né? Enquanto existirem diferenças de condições, diferenças de oportunidade, né? E com relação à mulher, a gente tem uma longa tradição, desde o início da civilização até hoje, de colocar a mulher guardada em casa, como se ela fosse uma escrava de luxo, né, Alexandre? Entre os gregos, isso fica muito patente, né? Entre os gregos, você tinha os patrícios, os homens, que não precisavam trabalhar, tinham os escravos, e as mulheres ficavam em casa, fora do convívio social, cuidando da casa para o marido, né? Um mundo que começou assim, ele não acaba, essas condições não acabam do nada. Elas vão sendo transferidas de geração em geração até os nossos tempos, né? Nós somos um país que recentemente, se a gente for pensar, abandonou a escravidão, né? E as mulheres também... No século XIX,
mesmo no tempo em que Kardec escrevia seus livros e dava várias opiniões a respeito da emancipação, né, da mulher, você tinha ali a mulher sendo considerada até pela fisiologia como sendo um ser inferior ao homem, precisando ser protegido por ele e colocado em casa para que o homem possa trabalhar, né? A nossa cultura de hoje rompeu, em grande parte, intelectualmente falando, com isso. Hoje, você falar das diferenças está se tornando algo marginal na sociedade. Mas isso não significa que a nossa cultura e a estrutura da sociedade ainda não sejam de grande peso sobre a mulher. Eu vou te dar um exemplo, Alexandre. O homem, ele tem condições de escolher o que ele vai trabalhar, o que ele vai estudar, qual a formação que ele quer, e a mãe dele fica em casa, cuidando de tudo, para que ele possa ter essa liberdade, né? A mulher que quer trabalhar, que quer cuidar, que quer ter um lar, que quer construir um lar, sabe? Que quer trabalhar sozinha, ter independência. A sociedade joga um peso de chumbo nas costas dela, sabe? Ela não tem, a sociedade não é preparada para amparar a mulher que quer ser representativa, quer aprender, quer estudar, quer trabalhar, quer ter um emprego. Os empregos têm uma remuneração melhor, isso é claro, estatístico. Isso também ocorre com o negro, né? Também ele tem uma remuneração menor. E então, hoje, Alexandre, por mais que se fale de que tem oportunidade para a mulher, há uma estrutura social que impede isso, como se estivesse amarrando bolas de chumbo, sabe, nos pés das mulheres. Então, isso, simplesmente dizer, agora tem igualdade, isso ainda não chegou na estrutura social. E para isso é muito trabalho. Gerações precisam investir na diversidade, aclarar ideias, até mesmo impor leis no início, né? Mas é uma cultura. As crianças e os jovens têm que aprender essa diversidade de oportunidade, tem que ser oferecida para todos, né? Então, eu acho que a consciência negra, o Dia da Mulher, é dia de falar isso, né? É dia de investir em mudança, exigir mudança, né? Não tem mais tempo para dúvida, né? Agora a gente tem que ir para um fato concreto. O mundo tem que ser outro. Muito bem, eu vou até, peço licença aqui, já que você entrou nessa questão, porque assim a gente homenageia as mulheres e também pela luta, a mulher negra, a mulher da periferia. Não é espírita esse livro, mas estava bem aqui ao meu lado, e como você tocou na questão da importância da consciência negra, que é em novembro o dia, né? Dá licença, Paulo Henrique, para implementar essa sua fala. Deixo como dica, porque nós não temos no nosso movimento espírita, de Djamila Ribeiro, um pequeno manual antirracista, porque fala da mulher negra, de suas lutas também, isso é muito importante. Obrigado aí pela sua colocação. E Alexandre, você... Homenageamos Djamila, homenageamos as mulheres todas, negras, brancas, orientais, e que possamos ter isso que você está falando, uma igualdade. Estamos caminhando devagar, mas estamos indo. Nos tempos de palestra presencial, uma das últimas, Alexandre, eu fui falar sobre racismo e, conversando com o público presente, eu perguntei, olha, quem aqui, né, de pele preta sofreu racismo? E uma senhora, ela levantou a mão, né, e ela disse o seguinte, olha, esses dias eu sou assistente social, trabalho com muita dificuldade, né, para conseguir manter minha casa, para conseguir me fazer ser ouvida no trabalho, ser reconhecida como profissional, né? Tive grande dificuldade no estudo, tive um apoio incondicional da minha mãe, né? E estava indo para o trabalho e comecei a ouvir um berreiro. Sabe quando você percebe que tem alguma confusãozinha acontecendo na rua? E ela foi andando em frente, mas olhou para o outro lado da rua e viu um senhor. Quando ela distinguiu a situação, ela estava sendo xingada por ele, Alexandre. Ele caminhava do outro lado da rua e falava, sua suja, sabe? Sua negra imunda, gratuitamente. Aí veio lágrimas nos olhos dela, porque ela falou assim, eu fui pega de tão grande surpresa assim, que eu nem tinha imaginado que eu estava sendo atacada, sabe?
Eu acho que esse homem estava xingando todo mundo, todo ser humano naquele momento, né? Isso causou um impacto no público e eu perguntei, qual que é o nome da senhora? Ela falou assim, Joana d'Arc. É, aquele instante que eu vivi com ela ali se transformou num símbolo, porque a mãe dela escolheu colocar o nome de uma guerreira, né? Uma mulher que também sofreu, né? com preconceito. E eu acho que a gente pode dizer que toda mulher que luta por seus direitos é Joana d'Arc, né? Eu acho que estamos em transição. Vamos investir quanto mais a gente puder na educação, porque ela é que faz a cabeça mudar, né? E a cabeça diferente é que muda o mundo, né? A ideia muda o mundo, né? Então, a leitura também de livros como esse que você apresentou, até mesmo, Alexandre, que é a minha opinião, né? Eu sou espírita, eu posso ter vivido como um negro em muitas vidas anteriores, posso ter vivido como todas as situações, não é uma exclusividade, né? Eu posso ter vivido como mulher, só que nessa vida, com consciência do que é enfrentar preconceito 24 horas por dia, né? Se você não é negro, você não sabe o que significa isso, porque eu posso ter lembrança, e todas as pessoas que são de outra cor de pele pode ter lembrança de ter sido humilhado, de ter sido maltratado em algum momento da vida. Agora, de forma gratuita, você tem que educar o teu filho para dizer assim, olha, não reaja, olha, quando a polícia te abordar, não faça movimentos bruscos, não coloque a mão no bolso. Você tem que ensinar uma criança a fazer isso. É dolorido, né? É necessário, é dolorido, né? E eu acho que isso é algo que todos nós temos que vivenciar e nos indignarmos, porque acho que quando a coletividade se ressente é que as coisas mudam, né? Exatamente. Muito bem, muito bom início aqui para a gente, um ótimo dia a todas as mulheres, continuem nessa luta, conte conosco, os homens com consciência e homens, vamos, né, pegar essa matéria, porque já deu o tempo do machismo, o tempo do autoritarismo, né? Então, acho que é algo que dá um programa, que, aliás, vários programas com o Paulo Henrique, para a gente falar até disso, quando possível. E nós temos que respeitar. Aliás, é só refletir uma coisa. Todos nós nascemos de uma mulher. Então, respeite, né, quem nos trouxe aqui a este plano físico. No Facebook, tem aqui a Juliane, JB, Alegria e Gratidão, Sandra Cunha, Arthur Alves, precisando de ajuda espiritual, Cecília Reis, de São Paulo, também tem aqui Magatti Júnior, de Pirangi, o Antônio de Guaxupé, Elzira Vanusa, Koski, Deise, Marli Borges, Marli, tudo bem, Marli? Como vai? Lucilene Toledo, Deise, já falei. Ari Dascove. Beleza. Elisane Esteves, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Muito sol na ilha, cidade, na nossa cidade. Carmen Picirillo. E já vou falando dos demais, hein? O tema de hoje para a gente falar. Vamos saber dessa questão dos animais. A alma do animal viverá a condição humana, Paulo Henrique? Olha que a gente já ouviu tanto isso. Será que eu já fui um animal? Que bicho será que eu fui numa outra existência, né? Mas se eu voltar como um animal, eu gostaria de voltar como um gatinho. Ou então, que animal você pensa que você seria? Ah, um tigre. Enfim, essa questão dos animais, né? Aqui nós temos o programa Nossos Irmãos Animais, né? E essa questão da alma do animal, se ela viverá uma condição humana, tem essa evolução, vai chegar nesse nível? Olha, Alexandre, é interessante, quando a gente lê a primeira edição do Livro dos Espíritos, que Kardec publicou em 1857, ele administrava uma livraria, veja só, católica, Alexandre, e um jornal católico, né? Era administrador mesmo, ele ia lá, cuidava do escritório, trabalhava de segunda a sexta, sabe? Horário comercial, e trabalhava no espiritismo à noite, nos fins de semana.
E aí chegou à conclusão do Livro dos Espíritos em 1857 e publicou. Nessa época, ele ainda não tinha perspectiva de constituir uma ciência, né? Ele já tinha visto que era necessário estabelecer uma ciência para aprofundar essas ideias. E aí ele faz um projeto, vai atrás de mecenas e consegue investidores. E ele pediu o seguinte: olha, eu preciso de tanto de investimento, porque no mínimo eu tenho que ficar alguns anos sem trabalhar. Então eu vou precisar diminuir muito meus custos, né, meus gastos, viver de uma forma muito simples para conseguir pegar um investimento de mecenas e me dedicar à doutrina de noite. Foi o que ele acabou fazendo. Nessa primeira edição, de 57, os espíritos tinham ali algumas questões que diziam assim: olha, o animal, ele vive sempre como animal. Só a alma humana é que reencarna na alma humana. É interessante isso, né? Quando ele foi publicar a segunda edição, entre 57 e 60, ele conversou com uma diversidade de espíritos. Aprofundou vários temas. Começou a conversar com centenas e centenas de centros espalhados pelo mundo. E aí os espíritos começaram a dar ensinamentos gerais, né? E o livro saltou para 1019 questões. Nessa segunda edição, mais completa, usando a universalidade do ensino, logo no início, ele vai tratar da questão do animal. E ele vai dizer assim: hoje essa questão é inconclusiva. Alguns espíritos dizem que sim, outros dizem que não. Então, por enquanto, é um mistério para nós. Não temos como abordar essa questão. Se a gente estudar o resto da codificação, Alexandre, nós vamos ver que existiam alguns problemas. Você, no preâmbulo, você falou exatamente o problema que ocorria na época. Quando se falava da alma dos animais, as religiões reencarnacionistas, como o hinduísmo ou budismo, consideram que você pode reencarnar indo e voltando em qualquer tipo de ser. Mais do que isso, Alexandre, todas as religiões do passado, a religião católica, você teve alguma religião na infância? Eu já perguntei isso, você falou que é meio confuso, se eu não me engano. Que tinha um não, que era para um lado, outro que era para o outro. Não. Desde cedo, a minha madrinha já tinha um centro espírita. O pai dela era amigo do Chico. Ah, verdade. Na época de Pedro Leopoldo ainda. Então, assim, desde cedo já venho no espiritismo, desde cedo. Tanto você teve aula de catecismo, Alexandre? Então, isso que eu devo ter te falado. Eu fui, me colocaram, né? Quando vai fazer o catecismo. Nessa época eu morava na Zona Leste de São Paulo, na Coab, o Arthur Alvim. Eu fui fazer na igreja lá o catecismo. Eu entrei a primeira semana e aí eu já fiquei assim, ouvindo aquelas coisas, eu me senti meio perdido ali, que eu estava num lugar que não estava ornando com as minhas ideias. E aí depois mais uma semana que foi para tirar a dúvida se realmente eu não estava no lugar que eu não cabia ali, né? Quer dizer que o Anselmo fez duas aulas. Não voltei. Foi só duas semanas depois, eu, tchau, duas aulas mesmo, que era uma por semana. Na outra semana, eu nem tchau falei, eu simplesmente sumi. Né? E o espiritismo já fazia parte e tal, e eu falei, não é para mim, não tem a ver. Né? E duas aulas de catecismo na Coab, Zé. Lá na Zona Leste, um abraço, Coab, um Arthur Alvim, sempre o pessoal está ouvindo aí na Coab. Então, Alexandre, veja só, quem fez o catecismo, e a grande maioria fez, né? Você vai ter o seguinte ensinamento: a alma foi criada perfeita por Deus. Ela erra, sofre uma queda, e aí vem para o mundo sofrer. Então, a condição que se encontra na vida é um castigo. A ideia do karma, que tem presente no hinduísmo, é assim: você veio para a vida numa situação tão pior quanto pior foi o teu erro cometido. E o que você errar de novo nessa vida, você vai ter que vir numa próxima para pagar os erros da anterior. A questão é que você pode ter nascido como um ser humano, mas conforme o erro que você cometeu, você pode renascer como um inseto, você pode renascer como um animal, até mesmo como um demônio, porque eles consideravam que os demônios eram formas de vida, né? Então, encarnada, né? Então, veja só, Alexandre, segundo as religiões do passado, e não é nenhuma nem duas, são todas as religiões ancestrais, a alma é criada perfeita, cai, degenera, até o ponto em que ela, arrependida, pode voltar para o seio de Deus.
Dessa forma, quando Kardec começou a conversar com os espíritos e com os espíritas, quem acreditava em reencarnação ainda acreditava associado a essas ideias. Então, havia essa questão de que você... Ah, eu vou reencarnar no animal, que você falou. Os espíritos, então, não trataram desse assunto. Até que, depois de muito ensinamento, a explicação do perispírito, a explicação de que a alma nasce humana, a primeira vida dela é simples e ignorante, ou seja, eles estavam invertendo o que todas as religiões pensavam, a alma humana não é criada perfeita. A alma humana, ela é simples e ignorante, ou seja, ela vai desenvolver os seus valores todos, razão, vontade, imaginação, senso moral, livre-arbítrio, tudo isso ele vai desenvolver pouco a pouco pelo seu esforço. Quando isso ficou estabelecido, em 65, aí sim os espíritos começaram a mandar mensagens dizendo que a alma do animal estava destinada a viver a alma humana, a tal ponto que ele vai descrever o seguinte, na Revista Espírita de abril de 65, olha o que Kardec vai escrever, depois que os espíritos, ele publicou uma mensagem dizendo que a alma do animal reencarnaria como alma humana. Essa explicação, como se vê, prende-se à grave questão do futuro dos animais. Nós a trataremos proximamente a fundo, porque ela nos parece suficientemente elaborada e cremos que se pode, desde hoje, considerá-la como resolvida em princípio pela concordância do ensino dos espíritos superiores. Então, é muito importante nós, como espíritas, termos consciência de que a proposta espírita era evolutiva na época de Kardec. Até 65, essa questão estava em aberto. A partir de 65, de abril, Kardec falou, olha, a partir de agora é um conceito espírita. E tudo que ele desenvolveu dali em frente, ele desenvolveu considerando que a alma humana, a alma animal, chega na alma humana. Só com diversas explicações muito interessantes. Uma delas, a gente aprende na escola a evolução das espécies, né? Sim. A gente aprende que os animais vão tendo mutações genéticas, vão tendo diferenças também, um nasce mais forte, outro mais fraco, outro mais alto, outro mais baixo, e conforme a necessidade de adaptação da espécie, vai prevalecer um ou outro, e a espécie vai se modificando de acordo com o que é o necessário para a qualificação daquela espécie. Outra coisa que descobriram, Alexandre, é que as emoções, medo, raiva, surpresa, a questão da dor, do prazer, tudo isso é controlado pelo sistema nervoso. O animal é 100% condicionado, os hábitos dele são condicionados ou por instintos, ou pelo ambiente, ou até mesmo nós, seres humanos, por exemplo, podemos condicionar o animal para ele fazer o que a gente deseja, né? Experiências feitas com recém-nascidos demonstram que eles têm reação absolutamente semelhante aos animais. Também são condicionados, reagem às emoções, tudo isso. O que isso fez foi com que os materialistas, que estão presentes desde o final do século XIX na ciência, inclusive na área de humanas, Alexandre, eles adotassem tudo que se foi se descobrindo sobre os animais como se fossem também característica da espécie humana. Então, eles vão dizer o seguinte, olha, o ser humano também não tem livre-arbítrio. Ele também é submetido ao condicionamento do ambiente e aos hábitos condicionados, né, que são estabelecidos no cérebro. Tudo isso é bem conhecido. O que é que o Espiritismo vai dizer a respeito disso? O que o Espiritismo vai dizer, Alexandre, é um importante passo para que a ciência possa evoluir do ponto de vista não só moral, mas em todos os seus ramos mesmo, né? Ligados ao ser humano. O Espiritismo vai explicar o seguinte, o que causa confusão, quando você vai analisar a diferença entre o animal e o homem, é que nós estamos num planeta ainda muito recente, muito primitivo. E o ser humano, nas suas primeiras vidas humanas, ele tem um comportamento semelhante ao animal porque ele fica submisso aos instintos. Então, Alexandre, Kardec vai dizer o seguinte, o ser humano, quando ele tem a vida animal, ele permanece consciente, ele permanece com a sua individualidade entre uma vida e outra no mundo espiritual. Ele desperta para o mundo espiritual. O animal, ele só vive a vida orgânica,
a vida no corpo. Então, ele ainda não teve o despertar das faculdades. Ele não desenvolve inteligência racional, ele não desenvolve a vontade, ele só tem desejo. Ah, o que é o desejo? É um impulso natural, submisso ao instinto. Ele tem a força que o desejo impulsiona e o instinto fala, começa, para, dá fome, ele vai querer ir atrás da comida, dá uma certa tristeza, ele para de procurar e vai fazer a digestão. Então, o animal é controlado. Ele só tem esse impulso, que é o desejo. E quando a gente tem a primeira vida humana, Alexandre, é a partir daí que, pouco a pouco, nós vamos desenvolver, primeiro, a consciência de si. Você ter consciência de que você é um ser, que você tem uma força própria. Quando você tem consciência de si, você desperta para a inteligência, ainda para as coisas do mundo. Você quer caçar um animal maior, você quer dormir num lugar de maior conforto, você olha a sua volta, quando começa a ter consciência, e quer melhor. Se você está numa situação ruim, você quer sair dela. Se você está numa situação boa, você quer ir para uma melhor. Esse é o impulso natural do ser humano. E as primeiras vidas são relacionadas a você conquistar as suas faculdades. Inteligência, o domínio sobre a vontade, que vai permitir você viver a vida moral, e o domínio sobre a criatividade, que vai permitir que você crie. Tudo isso é específico do ser humano. Vamos ver se encaixa aqui essa questão de Márcio Conte, que é lá de Sorocaba, Paulo. Tem uma dúvida, quase uma certeza, ele diz. Seguindo a filosofia do nem céu nem inferno, Deus não escreve mais por linhas tortas? Não foi Deus quem quis assim? E o que devemos verdadeiramente pedir a Deus? Pergunta complicada, hein? Quem constrói as linhas tortas somos nós usando a liberdade. Né? Deus cria leis, e as leis são perfeitas. Né? Tanto que a gente vai ver que a natureza ela se estabelece em harmonia. Né? Mas para que a gente possa conquistar a nossa vontade e nos tornarmos senhores das nossas escolhas, a gente tem que ter liberdade. E Deus coloca o homem, então, num mundo primitivo, ou num processo evolutivo ainda inicial, num planeta que você pode errar. Você pode escolher equivocado. E o que é escolher equivocado? A finalidade da gente ter o desenvolvimento da inteligência, do domínio da vontade, né, do uso da razão, domínio da vontade, e de ter a criatividade, é para desenvolver o senso moral, Alexandre. O que é isso? Eu compreendo as leis e vou agir de acordo com elas, de tal forma que eu vou parar de focar só em mim mesmo e vou estabelecer conexões com os outros. Isso cria solidariedade. E o mundo espiritual é todo focado no ato solidário, Alexandre. Ninguém faz nada sozinho no mundo espiritual. Todos os trabalhos, todas as atividades são cooperadas. Para você trabalhar de forma cooperada, você tem que aprender a fazer isso, que é respeitar o outro, que é saber sua parte, prestar atenção no que o outro está fazendo, saber os limites do que você consegue fazer. Tudo isso, a gente vai se inserir na comunidade do mundo espiritual. Mas no começo da evolução, Alexandre, você está aqui, morre e vai para lá. Muitos que chegam lá ainda estão apegados ao mundo físico. Não investem no entendimento de que nós somos espíritos libertos e que o verdadeiro mundo é o mundo espiritual. Você vai ter que se desapegar ao mundo. Mas o indivíduo, ele começa a usar a inteligência, a criatividade, o domínio da vontade para abusar das condições da vida animal. Aí é que está a imperfeição. O que a imperfeição faz? Ele não vai retrogradar, né? Não volta para trás. Mas ele pode se atrasar, ele pode estacionar a evolução dele, porque ele vai precisar se libertar desse apego para continuar o processo evolutivo. Então, enquanto ele se apega, ele tem um sofrimento moral. Então, as pessoas que acabam tendo esse apego, e estatisticamente, em todo o planeta, uma parte dos espíritos acabam desenvolvendo isso, né, na estatística, eles acabam gerando o egoísmo no mundo, o orgulho. Né? Até mesmo quando um planeta começa a evoluir, e aqueles que ainda têm muito egoísmo e orgulho não estão querendo acompanhar o progresso, ainda estão resistentes ao progresso, eles vão reencarnar num planeta primitivo e ajudar a fazer a civilização.
Então, toda essa estrutura de egoísmo e orgulho não é natural do ser humano, né? É uma parte só deles. A maioria dos seres humanos, eles querem trabalhar por cooperação, eles acreditam na fraternidade, mas a sociedade ainda não abriu espaço para que eles possam se manifestar, né? Essa é a função de você criar um mundo como o nosso, que vai entrar numa evolução moral. Então, as linhas tortas, quem criam são os homens. O que Deus faz é uma lei que permite que essas linhas tortas sirvam de aprendizado para os espíritos que estão em processo evolutivo. Então, o nosso mundo, muita gente está querendo ter privilégio e abusa de outros. Os outros que têm que trabalhar, se tomam consciência de que isso é um aprendizado, né, eles ganham com isso. Mas o mundo tem que caminhar por um equilíbrio. É o que nós estávamos falando no início do programa, né? A conscientização que hoje começa a tomar corpo, ela tem que gerar indignação, e a indignação tem que gerar mudança. Esse é o processo. É o mesmo processo do espírito que vai se libertar da sua imperfeição. Enquanto ele não toma consciência de que o responsável é ele, ele sai por aí errando à vontade, sofre, porque não evoluir causa sofrimento moral, mas ele reluta em reconhecer que a responsabilidade é dele. Vai chegar no momento que isso é inevitável. Ele reconhece que a responsabilidade é dele, aí ele se conscientiza. Ele fica indignado de não ter mudado antes. E aí ele fala, agora eu vou mudar. E ele começa a escolher situações da vida para superar aquele apego que ele tinha. É difícil, a luta é difícil, mas com muita dedicação e uso da vontade, ele vence. E vencendo, ele retorna ao caminho do bem. Retornando ao caminho do bem, ele retoma o processo evolutivo dele e entra em paz com a felicidade, vamos dizer assim. A mudança é você deixar aquele seu conforto, né? Que você está ali, não, aqui está bom, mas tem um passo, dois ainda a ser dado. E aí a gente fica naquela, não vou. Esse despertar, você disse, né, que até quando depois que a gente fala, poxa, por que eu não mudei antes? Existe um período ou de encarnações para esse... a gente ter esse despertar ou não? Ou encarnação, a gente consegue ter essa mudança? Kardec teve essa dúvida, Alexandre. E ele vai perguntar para os espíritos, né? Quanto tempo um espírito pode ficar? E eles disseram, não tem tempo certo. A tal ponto que alguns espíritos relutantes, né? Veja só, olha o que é relutar, Alexandre. O destino nosso é o mundo espiritual. E para você viver no mundo espiritual, você tem que viver em comunidade, em cooperação. Ah, não, eu quero o meu. Isso é egoísmo, isso traz o apego. Você não consegue trabalhar junto com os espíritos, com apego e com egoísmo. Então, ele fica achando que o sofrimento que ele está tendo é externo, alguém está causando. E aí os espíritos explicam o seguinte, a sensação de sofrimento que ele tem é tão grande que ele começa a achar que é eterno. Então, o que se chama de penas eternas é uma falsa avaliação do espírito que, sem ver saída, ele acha que aquilo vai durar para sempre. Todos os espíritos podem levar quanto tempo for, Alexandre. Eles vão se conscientizar. E quando ele se conscientiza, grande parte do sofrimento já acaba. Porque é como aquele lá que enxergou a luz no fim do túnel, viu? Eu vi uma saída. E antes ele não estava vendo saída. Mas essa inversão, Alexandre, de parar de ficar culpando os outros, de parar de achar que Deus é que está castigando, e muita gente faz isso em vida, viu, Alexandre? Quando enfrenta um problema, corre para pedir para Deus, ah, me tira esse problema, me tira esse problema. E ele não tem consciência que ele possivelmente, no mundo espiritual, pediu isso. Então você precisa entrar em acordo com Deus, Alexandre. Antes de encarnar, você fala assim, ah, eu preciso superar esse egoísmo. Eu quero enfrentar um revés na vida, uma situação que eu estou muito apegado e que, de repente, aquilo sai dos meus pés, sai das minhas mãos, para que eu enfrente essa sensação do apego e supere. E aí, quando ele vem para o mundo e ele enfrenta esse revés que ele pediu, aí ele fala, ai, Deus, me tira isso, pelo amor de Deus, eu não mereço, por que o senhor está me castigando, sabe? Então, isso é só você aqui no mundo, enfrentando o problema sem saber por que ele apareceu, é que verdadeiramente você vai ver se você desapegou ou não, né? Porque se você está no mundo espiritual, você fala assim, ah, não, eu já desapeguei. Ah, eu tenho certeza. Mas você está enfrentando alguma circunstância para você ter certeza? Sabe?
Você não, você mesmo quer se testar. E aí o espírito, cada vez ele quer um teste mais complicado para que ele tenha certeza de que ele superou aquele apego. E só no mundo físico que você tem circunstâncias do esquecimento e do medo da morte, né? Porque o corpo morre mesmo, né? E aí você precisa se alimentar. Então você está no mundo espiritual. Ah, não preciso de comida, então estou despreocupado. Mas será que aqui no mundo você também fica despreocupado? Que você precisa, senão o corpo morre? Então, enfrentar o mundo, Alexandre, é o meio da gente se conhecer e da gente superar qualquer coisa. Então, a escolha das provas é o instrumento que a gente tem nas mãos. Mas nem todo mundo usa isso para superar a imperfeição. A gente também tem a escolha das provas para conquistar capacidades. Sabe, eu quero me tornar um músico virtuoso. Então ele vai investir várias vidas. Não é fácil, né? Porque muitas vezes ele vai estar aprendendo música e ainda não é bom o suficiente para se sustentar. E ele tem que, mesmo com dificuldade, continuar aprendendo. Muitas vidas depois ele vai se tornar um músico virtuoso. Não é fácil conseguir um estágio lá no departamento da música em nosso lar, hein? Vamos aqui mandar um abraço para o Almir José, que também manda abraço a todas as mulheres. Juliana Hilbert, Marineuza Biazeto, Cleusa de Oliveira de Florianópolis, Santa Catarina, Elaine Streuder, boa tarde, da Vila Carrão, Lidiane Salles de Ravena, Minas Gerais, Antônio Cunha, tem aqui um senhor também que ele, bem que gosta de estudar doutrina, ele tem o nome de Conde, não sei se você conhece. Conheço. Tal de Conde. Ele disfarça. É daquela época que a gente tinha cabelo mais preto. Ele disfarça, ele se esconde aqui, mas a gente sabe que é ele. Cláudio Júnior, tem pergunta aqui. A Nath Capelari Tersariol, ela perguntou o seguinte: minha cachorrinha, ela pode encarnar em outro animal, tipo um cavalo, ou peixe, ou qualquer outro animal, ou cachorro é sempre cachorro? Não. A gente não sabe exatamente quando um animal passa de uma espécie para outra. Os espíritos não dão os detalhes disso. O que a gente sabe é que há um processo evolutivo e fica claro entender. O princípio espiritual que vai reencarnar desde o átomo até o animal superior, ele vai viver essa condição evolutiva, passando por mineral, vegetal, animal, tudo isso. Ele tem uma finalidade, que é ter o domínio sobre as faculdades animais. Ele precisa chegar num ponto que ele lida bem com os instintos, lida bem com as emoções, lida bem com a mobilidade. Para você mexer suas mãos, o animal mexer as mãos, antes ele teve um movimento lento da planta. A planta ela se alimenta e cresce, é um movimento. Mas é um movimento que ainda não tem músculos, não é? Não tem essa. Então, cada experiência que o ser vai vivendo vai dando ele condições de gerir a vida fisiológica. E é só isso que ele faz. Por que eu acho que é muito bem feita essa lei, Alexandre? Você já pensou se a gente tivesse consciência de trilhões de anos de evolução nas espécies até o animal? A lei de Deus é muito bem feita. O princípio inteligente que vivencia essas experiências não tem consciência de si. Ele só tem consciência quando ele está ligado no corpo, sabe? Ele vive ali. Morreu, ele só vai despertar quando ele está no outro corpo. Então, para ele, a morte não existe. Esse é o símbolo que está na Bíblia quando dizem assim: Adão vivia em comunhão com os animais da natureza. E só depois que eles comeram a fruta é que eles conheceram a morte. Veja só, todo mundo fala que é maçã. É falso. É o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. E quando é que você conhece o bem e o mal? Quando você ganhou a consciência de si, a inteligência racional. Então, a figura do Adão é assim. A espécie humana vivia como os outros animais, morria, mas não sabia da morte. Porque ele morre e, quando ele desperta, ele já está num outro corpo e já ganhou a consciência da fisiologia. Só quando ele adquire o conhecimento do bem e do mal, que ele adquire a consciência de si mesmo, desenvolve a razão, é que ele passa a ver a morte, porque aí ele está vivo, ele se vê morrendo, né? E se vê no mundo espiritual. E aí ele começa a entender que a morte existe. Alexandre, só para terminar a história, se você vai ler a Gênese lá da Bíblia, Deus fala assim: só que agora protejam a árvore
do conhecimento da imortalidade, porque só no momento certo eles vão poder saber que são parecidos conosco, ou seja, que a gente não morre. É o conhecimento atual, que a gente está reconhecendo que, na verdade, somos espíritos e a morte é só do corpo. Muito bem. Inclusive, falar em conhecimento, eu sempre convido o ouvinte para fazer parte do Clube Amigos da Bola Nova, e a gente está lá já, esperando, lá na beira da piscina do conhecimento. Então, pode chegar, porque conhecimento é tudo. A gente também tem a piscina do conhecimento. Só chegar que tem uma cadeira sempre disponível. O Newton Taveira está com a gente também, ótimo programa. Anitta Naki lá do Japão, Maria Dirce Ormond. Aqui o Daniel Rosa, boa tarde. Se somos animais racionais, há uma mudança do instinto ligado à sensação que vem do animal para as emoções do humano, até os sentimentos que nos levam a iniciar a angelitude? Eu acho, Alexandre, que a gente, enquanto espírita, pode usar um vocabulário diferente. Nós somos almas humanas usando um corpo animal. Então, enquanto encarnados, nós estamos sujeitos por essa ligação a tudo ao que o corpo vivencia. E o corpo precisa dos instintos, das emoções, para a nossa sobrevivência. O animal, o instinto, controla tudo. O ser humano parte, quando a gente está avoado, Alexandre, você dirige, Alexandre? Pode, eu sim. Você já teve dirigindo um carro e você começou a pensar numa coisa e quando você olhou você já estava em outro lugar e nem viu o tempo passar? Vixe, isso acontece depois quando dá esse tal despertar que você fala, eu andei tudo isso e... Então, funciona assim. Muitas vezes o ser humano que tem a racionalidade, o espírito, você fica pensando. E é como se você se desligasse um pouco da realidade. Mas o seu corpo, ele mantém o controle de todas as circunstâncias. Isso é incrível. É como se o animal ele fosse um robô teleguiado, né? Para que a gente possa despertar enquanto ser humano. Então, a gente está no mundo, a gente se liga a um corpo, enquanto encarnado tem que se preocupar com a vida do corpo, mas depois que morreu, é a vida do espírito. Há uma transição, Alexandre, ninguém sofre um impacto. Quando você vai para o mundo espiritual e você ainda está muito primitivo, muito ligado ao mundo, você vive lá sem perceber direito que é um outro universo. Mas aos poucos você vai se libertando. O espírito não precisa de alimentação, o espírita não precisa de descanso, todos os espíritos. Se ele fica apegado a essas coisas, é porque ainda ele está no início da evolução e ainda não compreendeu e não adquiriu a habilidade de superar as necessidades fisiológicas. Muito bem. Estamos quase no fim, mas vamos mais uma aqui. O Ari das Couves, achei interessante, hein? É o Leandro. Gostaria de saber se não estamos no mundo com os conhecimentos disponíveis criados por nós, com o nosso avanço para a autonomia e necessitamos nos educar para fazer novos hábitos, com novas escolhas, progredindo a sociedade? É isso mesmo. Mas tudo que a gente faz no mundo, para que a gente use a inteligência, a gente precisa de planejamento. E para ter um planejamento, a gente precisa ter as concepções, as ideias, o entendimento. Então, tudo que a gente conversou hoje aqui é um ponto de virada na ciência. Porque se você achar que o ser humano é igual ao animal, por condicionamento, e que todos os valores são genéticos, né, não tem o que fazer de esforço. Se você nasceu se é descendente de alguém que tem uma genética, que tem uma boa inteligência, então você vai bem. Quando você não tem, você vai mal. Isso é falso, isso é mentiroso. A inteligência é a conquista do espírito. E é o espírito que desenvolve essas faculdades, e não a genética. Então, a solução para a gente ter um mundo melhor é investir no espírito. Ou seja, se o espírito ainda não tem conhecimento, inteligência, nós temos que dar condições para que ele tenha. A gente tem que ter, para pessoas desiguais, investimentos desiguais. O mais inteligente vai ajudar o que é menos. E o professor tem que investir mais naquele que tem menos inteligência, para poder igualar ele com aqueles que têm mais. É um mundo novo, né, Alexandre? Que a gente aos poucos vai concebendo. Vamos lá. Cada dia, um passo. E agradecer mais uma vez a oportunidade de trocar essa ideia contigo aqui no Livre Pensamento. Aliás,
Já está em digital o livro Nem Céu, Nem Desde a Alma Segundo o Espiritismo, na Google, no Google Play e na Amazon, quem desejarem. E o livro físico mundomaior.com.br. Obrigado, Paulo Henrique. Obrigado. E olha, na Amazon agora está no mundo inteiro, viu, Alexandre? Maravilha. Até a próxima. Até, Paulão. Valeu, obrigado. Boa tarde a todos. Você acompanhou o programa Livre Pensamento.